Tá bonito, pode deixar. É, continua. Então, ele fala o seguinte: eu tenho que tomar uma ação. Essa ação é estranha para o pessoal da cidade. Então, eu preciso explicar para o pessoal da cidade o que que eu vou fazer, para quando eu fizer, eles não interpretarem errado. Que na verdade ela é minha parente. Porém, se eu perder tempo até explicar e fazer eles entenderem, eu perco o momento. Eu preciso fazer isso agora. Ou seja, tem vezes na vida que você precisa tomar a decisão naquele momento. Se você não fizer, já era. Igual a mitzvah de Hametz, né? Se fermentou a mitzvah, veshamru et ha-matzot. Aí você pode ler, veshamru et ha-mitzvot. E guarde as mitzvot. Porque não, eu falei, sabe? Não deixa a mitzvah fermentar. Porque se passou do tempo, acabou. Perdeu a oportunidade. E a Kovner entende que a oportunidade dele de virar Israel e se juntar com o Rahel era aquele momento. Se ele perdesse aquele momento, já era. Então, ele não podia perder aquele momento para explicar para as pessoas entenderem o que ele está fazendo. Então, ele precisava fazer para as pessoas o que que deveria ser feito, sem poder explicar com antecedência para as pessoas, só posteriormente. E nisso, então, que ele toma uma decisão estranha para as pessoas, sem explicar, para não perder a mitzvah, o momento, as pessoas riem. E isso que riem, ele chora. Ele fala: uau, ninguém entendeu nada e eu não pude explicar para eles o que eu estava fazendo. E isso vem aludir muito o comportamento dos judeus no exílio. Que muitas vezes as pessoas riem do nosso comportamento, mas a gente precisa se comportar porque a situação exige. E se você perder tempo para explicar, você já vai perder a situação. Já passou o momento. Não só o exílio, como o momento de redenção, o momento de Geulah. Ah, até os judeus explicarem que tem que vir para Israel, que Deus deu para gente, como a gente deve se comportar, como o nosso exército se comporta, que o judaísmo não pensa como o cristianismo, que através de nossos atos é esperança para toda a humanidade. Até você explicar isso para os não-judeus, você perdeu. Até você explicar para a mídia o que ela está falando de mal de você, porque não é errado e sim, o certo seria fazer dessa forma, já passou o momento, você não pode fazer. Então as pessoas riem, né? E isso é triste. Aí você chora, fala: uau, eu estou fazendo o que é certo para eles, que isso que eu estou me conectando com a Arahel é para o sucesso de toda a humanidade. Então, para esses adarim, para essas pessoas que dividem a sociedade, que não tem união, é para eles, é para trazer união para eles que eu estou fazendo, mas eu não posso explicar isso para eles porque eu não podia perder o momento e eles riem. E isso é triste. Então é outra explicação através do Midrash, porque então Yaakov chora. Entenderam? Ficou confuso. Sim? Ok, é certo. Doze. Vayeged Yaakov l'Rachel. Então, e fala, e declara, né? E declara Yaakov para Rachel. Ou seja, e declara o quê? Para os outros escutarem. Fala, já que eles estão assistindo, eu preciso falar para Rachel, mas eles precisam escutar. Que a rei havia o. Então é isso que ele fala, que a Ria Viaú, você é irmão do meu pai, nós somos familiares, ou seja, eu tenho que contar para os. A gente é família. Ou seja, parem de rir, que eles estavam rindo. Para de rir, a gente é família, é por isso que eu beijei, não tem nada de errado, vocês estão interpretando tudo errado. Verri ben Rivkaú, eu sou o filho da Rivka, vocês conhecem Rivka, morou aqui, lembro, vocês, a história ficou famosa. Eu sou aquele filho. Tem história por trás. Vocês não estão por dentro da situação. Vatarats, vataged leavia. Então, Rahel, ela corre e vai contar para o pai. Uau, veio o Yaakov, é o meu pretendente. Pergunta é por que não vai contar para a mãe? Porque Rivka, ela, quando o Eliezer chega, ela corre e vai contar para a mãe. Aqui ela vai contar para o pai. Então, muitas pessoas vão dizer que a mãe já tinha morrido, não tinha para quem contar, contou pro pai. Ramalala conta pra mãe? Deixa eu lembrar. Não, desculpa, errei. Lala conta pro pai. Lá falam que a mãe tinha morrido. Isso, lá tinha uma rede. Isso, confundi. Lá tinham dito, é por isso, mas o normal é pra mãe. Mas por que pro pai? Então vou ter algumas explicações. Porque ela vai pro pai. Uma talvez que a mãe morreu. Outra explicação seria que ela vai para o pai para falar assim: ó, tá vindo um familiar. Então,
vai receber ele, vai honrar ele. Então, pai, é o pai que tem que fazer isso, sair para honrar o familiar, né? E outra expressão é que já que ela não tinha presentes, como a Arificá veio com bijuteria e tal, não tem. E é o costume das meninas mostrar para a mãe: mãe, olha o que eu ganhei. O pai. Tá bom, o lavar até interessava por causa do dinheiro, é um sinal. Mas a princípio, o costume das mulheres era mostrar para a mãe o que ganhava. Olha a minha pulseira. O pai não tava nem aí. Qual é a pulseira que a filha. Né? Qual é a roupa que a filha tá usando, não. Então é, ó, mãe, ganhei e tal. Não tinha esse sentido, não tinha isso, não tinha o que ganhar, então ela vai contar pro pai que só o pai tem o que fazer, que é receber o hóspede. Então ela conta pro pai. Um segundo. Tá, vamos continuar. 13. Deixa eu só descer aqui. 13. Ah, tem mais uma coisa que está escrito assim no 12. Vai a gede cholera rel que a ria via via veiche ben rifka. Ah, tá, depois eu explico isso. 3. Vai que Shmuel Lavan et Shema Yaakov. Então, quando. E foi, surpreendentemente, que ouviu o Lavan et Shema Yaakov ben Achotó. O que ouviu de Jacob ben Achotó, que é filha da irmã dele. Vai Herodes Likrató, saiu correndo em direção para receber Yaakov. Pode ser um é da família, ou pode ser tipo, bom, tem que. E a explicação do Urashi, que é que ele pensou, uau, ele deve estar cheio de dinheiro aí escondido, né? Porque o escravo, quando veio do Yitzhak, olha o que ele trouxe, agora veio o próprio filho. Vamos, saiu correndo. Vai Rabeklo, e abraçou ele, para ver o quê. Porque ele não, ele viu nada aparentemente, nem um camelo, nem um servição, nem nada. Então ele vai abraçar. Talvez tenha alguns, algum saco de ouro escondido em algum lugar, né? Foi apalpar, na verdade. Vai na Shekhlo e beijou ele. O que é beijar? Que foi ver lá perto da cara dele, o dente, se tem o ouro, né? Escondido, talvez porque as pessoas, talvez quando iam para um lugar perigoso, eles guardavam ouro dentro deles, né? Comiam, talvez um saquinho com fio. Ele foi ver lá se tem ouro dentro. Via ver o ele beitou e trouxe para casa, viu que não tinha nada. Vem saber ele lavanet cola de varimai. E Yaakov contou para Lavan todas essas histórias, tá? Que são todas essas histórias? O que Yaakov contou para Lavan? Ah, a princípio essa história do poço? Pode ser. Vai ter quem diz que diga que. Ah, não. É que todas essas histórias, deixa aí opinião por opinião, para só ficar. Vai ter quem diga o seguinte, que é o Rashbam, que vai dizer o seguinte: não, a história é que meu pai me mandou para cá, para casar. Então toda a história, olha, eu vim aqui para casar, porque meu pai me ordenou casar com uma das suas filhas. Essa é toda a história. O Ibenezer vai dizer não, que todas as histórias são as brahot. Toda a história. História, um buraco muito lá embaixo. Eu tenho um irmão mais velho, o Esav, e ele me vendeu a primogenitura. E aí, meu pai quis dar as brahot. E eu peguei as brahot dele, queria ficar se intrometendo. Ou seja, ele contou toda a história, primeira mão. Primeira pessoa a ouvir de primeira mão de Jacó, tudo o que aconteceu. Então ele foi contar para o Lavan todas essas histórias. O Orachaim vai explicar o seguinte, então. Um segundo, deixa eu ver se é só aqui, só aqui. Que ele vai explicar por que Yaakov ele resolve contar toda essa história. Se a história são realmente as brachot, tudo o que aconteceu, toda a história mesmo de Parashat Todot, por que contar para Lavan? Então o Orachaim vai explicar o seguinte, que Rachel, como encontrou ele no poço, já falou assim: ó, Yaakov, meu pai é enganador. Abre o olho com meu pai, fica esperto. Porque se for dependendo do meu pai, a gente não casa, não. E tu vai se dar bem mal, o teu ingênuo que senta em tendas, né? Então, o Yaakov, ele contou tudo para acalmar a perversidade de Lavan. Falou: ó, tu acha que tu é malandrão aí? Eu sou tijucano. Bangu, né? Não, falou, tu acha que é malandro? Deixa eu te contar então a minha história.
Como eu virei o primogênito? O que que aconteceu? Eu também posso ser malandro quando precisa. Quando é certo ser malandro, eu sou malandro. Então, abre você os olhos e não tenta alguma falcatrua comigo. Então, é isso que o Arahant vai explicar. Que ele foi inteligente. Olha como fui inteligente para pegar a primogenitura de Esav, como eu não sou bobo. E também como eu abri o poço. Olha como eu sou forte. Né? E olha como eu dei água para todo mundo. Olha como eu sou bondoso. Né? E tudo isso eu fiz porque minha mãe mandou. Olha como eu me comporto da forma correta. E aqui vem uma situação interessante, que é o seguinte: Yaakov, quando ele sai de casa e foge para Haran, ele foge, vamos dizer assim, com esqueci a palavra em português, mas com. Como é isso aí, bela palavra? As pessoas têm uma visão de Jacob. Com. Que me salvei a palavra que me fugiu da cabeça. Um preconceito. Não é preconceito, é estigma, talvez, tá? As pessoas veem Jacob como o ladrão. Jacob é aquele ladrão que roubou do Esav Abraha, que Esav ficou chorando depois. Teve que fugir de casa. Né? Aquele que pegou Abraha. Embora a gente estudou como ele não é o ladrão e sim é o certo e Deus fez tudo, mas as pessoas de fora, fake news, que vê na mídia, como para variar, todo mundo que vê de fofoca na mídia, vê errado a história, ele é o ladrão. Quando Jacob ele chega, ah, é aquele filho de Isaac ladrão. Quando ele conta a história, fala, ah, tu é inteligente, mas tu é ladrão. E a pergunta é o seguinte, por que você acha que vai salvar a humanidade? Tu que é ladrão, do teu próprio irmão. Fugiu para não morrer, pela besteira que fez. Então, existe aqui uma cobrança ética no comportamento de Yaakov e uma postura dele de forma que ele precisa rebater tudo que a própria imagem dele que ele já construiu com a própria imagem. Quando ele chega em Haran, a imagem dele é muito ruim. E ao contrário, o objetivo dele é mostrar a ética, o mussar, os valores para toda a humanidade. Mas ele não consegue trazer isso para toda a humanidade antes dele conseguir quebrar. Ah, estereótipo é a palavra. Antes dele quebrar todo o estereótipo que foi construído já em cima da figura dele, antes mesmo dele chegar. E óbvio que quando ele conta pro Lavan, o estereótipo tá ali, tá solto. Ele fala, ah, então tu é o. Então ele conta, ó, e eu dei de água pra Rivka, ou seja, eu sou bondoso. Ou seja, para eu conseguir casar com Rivka, com Rivka, desculpa, não, com Rahel. Que é o estereótipo de Rivka quando ela dá pro Eliezer água. O estereótipo é que é uma pessoa boa, então casa com o filho de Avraham agora. Por que você quer casar com a minha filha se você é o ladrão? Por que não caso ela com Esav? Que é o coitado, é a vítima da história. É o mais fraco. Você que tira a pedra do poço, que é forte, né? Então ele tem um estereótipo que vai totalmente contra o objetivo dele na humanidade. Que é virar Israel, o objetivo de Israel é trazer a ética, o mussar, os valores divinos para toda a humanidade. E o estereótipo de Am Israel, a priori, é o contrário disso. Quer dizer que ele não vai conseguir influenciar ninguém antes dele quebrar esse estereótipo. Ou seja, com as ações dele, ele tem que provar que ele é honesto. Provar que ele é honesto, principalmente na questão do trabalho, das brachot, do comportamento dele. Mas até então, ele não tem como provar. Né? Ele vai ter esse estereótipo e só com o tempo e as dificuldades que ele vai ter que tomar na vida que vai poder provar se esse estereótipo está certo ou é totalmente o contrário, e só assim ele pode influenciar. Mesma coisa, o estereótipo, como eu já falei, da questão do poço. Ele tem um estereótipo já, que agora ele quebrou de novo o estereótipo. O cara é o que beija as meninas, o cara é safado, né? Mesma coisa, talvez, com os judeus no exílio, ou até os judeus aqui em Israel. Os sionistas, esse estereótipo do que tem na mídia. Como a gente consegue influenciar o mundo se o estereótipo é totalmente o contrário? É o povo, o absurdo absurdo, né? Os judeus nazistas. Os estereótipos vão para os extremos, né? Mídia. O exército fascista que mata palestinos. Então tem um estereótipo totalmente errado para quem está de fora, que não tem nada a ver com a situação como realmente ela é.
Porque não tem como você explicar para os outros tomar a decisão depois de explicar. Você precisa tomar a decisão com antecedência, senão você perdeu a mesma coisa nas brachot. Tá? Então ele tem esse estereótipo que ele precisa consertar. Isso é importante. Tá? Ele vem Omer Lavan, então vai saber Lavan et kol advarim ha'el. 14, já estamos terminando. Vai Omer Lavan, ah, hatzmi besari ata. Falou, você é meu osso, é minha carne, tu é brother, é meu irmão, parente. Yeshiva e morro, deixa mesmo. Relaxa, fica aqui comigo um mês. O que quer dizer? Ah, atzmi ubesari. Um segundo. Que a ideia é o seguinte: o Avão Verurashi. Ah, atzmi ubesari. Meata ele saber abaita oi lendo beado clum. Que o Jacó falou, contou toda a história. Falou só. E por causa disso, contou também que o Eliezer roubou o dinheiro. O Eliezer não, desculpa, o Asvechado. O Elifaz roubou o dinheiro dele. Que ele é pobre, por isso que ele não tem dinheiro. Então falou, infelizmente, eu não tenho dinheiro nenhum para poder pagar, para poder ficar na sua casa. Porque a gente vai ver que, como Jacó é uma pessoa honesta, ele nunca vai ficar no lugar de favor, devendo. Ele precisa pagar. E eu não tenho o que pagar. Eu não tenho o que pagar para também casar com a sua filha, mas até então ele não falou do casamento. Mas ele falou, eu não tenho como me sustentar, eu não tenho uma profissão também. Ele era estudioso, ele não tinha profissão. Eu não sei um ofício. Se eu soubesse, eu ia lá e fazia. Eu não tenho ferramentas para começar, né? Eu não tenho o anzol para pescar. Eu não tenho nem o peixe nem o anzol. E eu não tenho o que te pagar. Uma situação difícil. Então ele fala, a Baitoí vê, né? Então, já que você não tem nada, já que a gente é irmão, fica aqui, roda e chame. Fica um mês. Pode ficar um mês, tranquilo. Fala, Verrena, sai. Assim ele fez. Mas aí o Horácio fala, ficou aí de graça? Não, não de graça. Porque paga com o seu trabalho. Marxista um pouco. O seu trabalho é o valor, então, já que você não tem, você trabalha. Trabalha como o quê? Pastor de ovelha. Quem era o único pastor na casa de Lavan? Raquel. Agora você vai trabalhar no ofício da Raquel. E então, Jacó que vai aceitar. Tá? Último versículo. Deixa eu ver se é o último. Sim, o último versículo mesmo que a gente vai ver. Depois a gente só vai citar os outros e a gente acaba. 15. Vai homem Lavan e Jacó. E falou Lavan para Jacó. Ahi, ahi, atá. Você é meu irmão. Viavdatá nichiná. Você trabalhou para mim de graça. E guida lei mais curteja. Me fala qual é o seu pagamento. O que que você quer? Ou seja, ele ficou em casa, na casa do Lavano, por um mês. Depois de um mês, ele falou, estranho. Esse cara não pediu nenhum dinheiro. Ele trabalha muito bem. Ótimo, nunca tive alguém como ele de perto, nem vi alguém trabalhar como ele. E ele não quer nada. Estranho, geralmente a pessoa diz o seu preço. Então, depois de um mês, ele falou, ó, tá aqui de graça. Fala aí o que que tu quer. Manda a real. Mas antes tem que dizer, o que quer dizer a ri, a ri, a tá? Porque ele fala, você é meu irmão. Então, você é meu irmão é o seguinte. É uma pergunta. O Urash fala, é uma pergunta. Você é meu irmão? Ou seja, porque você é meu irmão, você tá trabalhando de graça? Qual é seu valor? Tá? Mas outra explicação é o seguinte. O Ramban, ele vai falar o seguinte, que o Pasuk não diz que o Lavan que a princípio a gente já vem com aquele também estereótipo de Lavan, que Lavan está sempre querendo ganhar vantagem em Yaakov, não que não seja verdade, mas o Ramban interpreta o seguinte, que não necessariamente quer dizer que Lavan obrigou Yaakov a trabalhar naquele mês, que a princípio ó, você que é o que o Rashi fala, ó, fica aqui um mês. E mesmo assim ele teve que trabalhar. E aí o Ramban vai discordar do Urash. Vai falar, não necessariamente. Sim? E a explicação do Ramban é a seguinte, que o rebanho era de Rahel. Ela era Aroa, ela era pastora, como a gente viu. Então, Yaakov, ele pastoreava o rebanho que era de Rahel, né? Por amor a Rahel. Falava, não, você Rahel, fica em casa e eu vou fazer o um trabalho difícil. E ele fazia feliz. Trabalhava pela Rahel. Rahel, fica em casa e eu vou trabalhar, deixa comigo. Então, isso é melhor do que qualquer dinheiro, qualquer pagamento. Então, essa é uma explicação. Que Jacob, ele quis trabalhar.
Ele se voluntariou a trabalhar. E aí vem no versículo que a gente tá o Lavai fala, porque tu tá trabalhando de graça? Alguma coisa você quer? E o que ele deve falar? Sim, porque eu amo Rachel, e pelo amor a Rachel eu gosto de trabalhar por ela. É aquele apaixonado bobo, né? Otário. Dois. É outra explicação. Que quando Lavan viu que Yaakov permaneceu na casa dele, ou seja, passou um mês. A princípio tá bom, você tá sem dinheiro. Você ficou um mês. É igual vem um parente que tá precisando, tá? Fica aqui em casa. Aí tu vê que passou um mês, o cara ainda continua aqui, nenhum, nunca falou nada de ir embora, de seguir a vida dele. O cara é parasita na tua casa. Ele falou, cara, já tá um mês aqui, nunca falou nada, nenhum plano de sair. Então quando ele viu quando ele viu que Yaakov então permaneceu na casa dele, ele pensou com astúcia. Ele falou, uau, tem alguma coisa diferente aqui. Que ele fala, então fala, que é alguém como a família dele. Ele falou, a gente é da família. E você está se sustentando através de mim, o Lavan falando, né? Mas eu sei que você é uma pessoa correta. Você já provou nesse mês que você é uma pessoa bem correta. E é óbvio que você não quer se sustentar através das pessoas. É óbvio que você nunca pensou, ah, eu quero me sustentar através de você, eu sou um parasita e enquanto tá bom eu vou ficando. Óbvio que não. Isso é claro. Então, se não, né? Que você quer? O Rabá vai melhor e fala assim, e eu também não quero que você trabalhe de graça. Que não é bondade eu deixar você, porque você, pelo Rambá, você se voluntariou a trabalhar como pastor sem recompensa. Ou seja, você não me deixou pagar. Você já está um mês assim, eu não entendi por quê, eu não entendi por que você está aqui, eu não entendi por que você está trabalhando. Geralmente quem trabalha diz o preço, você não quer preço. E eu sei que você não quer sustentar através de mim. Mas você deveria ter dado um preço para o seu trabalho. Então, por favor, deixa eu pagar. É isso que o Ramá vai dizer. Deixa eu pagar o seu pagamento digno pelo seu trabalho, já que eu pagaria alguém que fizesse o que você está fazendo. Diga o seu salário e eu vou te dar. Então é a expressão do Ramá. Muito correto do lado do Lavan. Uma explicação que ele fala assim: Ahia Riata, meu irmão, você é meu irmão. Tem a explicação que é o seguinte, que Lavan tá falando assim pro Yaakov. Yaakov, você é meu irmão. Eu sei a sua história que você fez com teu irmão. Mas tu é teu irmão, ou seja, eu sou igual a você. Tipo, você é meu irmão, a gente pensa igual. Você é malandro? Eu também sou malandro. Eu já sei o que você tá aprontando. Que tu quer? É outra explicação. Então, ria, nós somos irmãos, ou seja, nós dois pensamos iguais. A gente é astuto, a gente entende, a gente já pensa lá na frente. Se você fosse uma pessoa normal, você exigiria um pagamento. Se você não exigiu, quer dizer que você quer alguma coisa muito maior que pagamento nenhum dá. Que é? Então seria a explicação. Que a gente espera do próximo versículo? Que Jacob responda. Mas vão ter dois versículos de parênteses. O Lelavante tem Banot. E Lavante tinha duas filhas. O nome da grande era Leá. E o nome da pequena, Rahil. 17. E os olhos de Leá eram Rakot, eram frágeis. Uma coisa assim, verá Rela e Taiafatov e Farmare. E Rahel era bonita de aparência e de semblante. Aí no 18, vai haver a cova Rahel. E amou Yaakov Rahel, vai Omer, e aí ele responde para Lavan. Ou seja, tem uma interrupção da Torá aqui de dois versículos, falar alguma coisa fora de contexto que poderia ter deixado para antes ou para depois. Mas tem que entender por que isso, o que quer dizer essas duas frases e por que foi posta nesse lugar, entre a pergunta e entre a resposta, né? E tudo isso a gente vai entender então, aula que vem. Muito obrigado, tenha uma ótima semana. Gostaram? Curte, indica para os amigos que acham que vão gostar do conteúdo, porque se você chegou até aqui, com certeza você gosta. Para pessoas que chegaram até o final da aula, né? Que acompanha realmente que é a intenção dessas aulas. Então, as pessoas que gostam de estudar, que querem se aprofundar, também compartilha com eles, indica para eles. A gente está com 910 inscritos no YouTube, se a gente chegar em 1.000, vou liberar mais ferramentas, né? Que vai ser mais fácil fazer outras ações no YouTube. Então curte, ativa aí. Se quem ainda não curtiu, por favor, curte a página, também no Instagram, Ilan Nigri junto, e também no Facebook. Ativa o sininho para ficar atualizado. Podem fazer perguntas também.
E é isso, saúde, brachó, e tudo de bom para todo mundo. Casaco Joia. Barroso. Teninho, Joia. Sininho. Leia. Marco Barulho.